Pipoca e vento são grandes amigos. Oi, amiguinho! Olha pra onde o vento trouxe a gente hoje! Pra Uplay do Shopping West Plaza! Você quer brincar comigo? Bora! Oi, amiguinho! Este é meu food truck. Eu vendo comidinhas aqui. Você quer alguma coisa? Um hambúrguer? É pra já! Acabaram todos os meus ingredientes. E agora? Já sei! Você pode ir comigo fazer compras. Vamos no mercadinho? Vem comigo. Aqui não é mercado, aqui é um camarim. Que lindo! É pra gente ficar linda. Um veterinário! Que demais! Quantos bichinhos fofinhos! Mas não dá pra fazer compras na veterinária. Games! A gente não veio jogar, a gente veio fazer compras. O mercado! Aqui nós podemos fazer as nossas compras. Vamos ver o que tem aqui? Olha! Bala! Eu adoro bala. Pipoca! Se tem uma pessoa fã de pipoca, esta pessoa sou eu. M&M's. Quem não gosta de M&M's? Mas não dá pra fazer hambúrguer com M&M's, não é mesmo? Então vamos continuar vendo as outras coisas que tem aqui no mercadinho. Batom! Que delícia! Eu amo chocolate! Sushi! Sushi é muito gostoso também, mas não tem hambúrguer de sushi. Olha, que delícia! Aqui tem um temaquinho. Quer um temaki? Pode deixar, eu vou fazer o seu hambúrguer. Um hot dog. Olá, salsicha. Você não é um hambúrguer. E aqui, uma rosquinha. Lá, lá, lá. Cupcake. Quer um? Isso é de sobremesa. Vamos para o hambúrguer. Olha que eu encontrei! Aqui nós temos os ingredientes que precisamos levar para fazer o nosso hambúrguer. Você me ajuda a encontrá-los? Muito bem. Vamos pegar um carrinho de compras. Olha, já encontrei um tomatinho que vou precisar para o nosso hambúrguer. Vai no carrinho. Um morango. Você coloca morango no hambúrguer? Eu também não. Então não precisamos dele, apesar de ser delicioso. Uma pera. Eu adoro peras, mas também não vai no hambúrguer. Laranja. Também não. Cebola. Você pode pôr ou não pôr cebola no hambúrguer. Eu não vou colocar no nosso. Mas vou levar porque o próximo cliente pode ser que queira. Alface. Mais alface. Mais alface. Mais alface. Mais alface. Quanto alface? É muito importante comer salada. Vou levar bastante. Este pão é de hambúrguer? Muito bem, não é. Este pão é de hot dog. Queijo, eu adoro queijo. E queijo é um ingrediente que vai no hambúrguer. Vamos pegar mais queijo. Queijo. Acho que já pegamos todo o queijo. O que mais temos por aqui? Um ovo frito. Você coloca ovo frito no hambúrguer? Eu também não. Um ovo com bacon. Molho de tomate. E macarrão. Macarrão é delicioso. Vou levar para caso algum cliente queira macarrão. Já tenho o molho e a massa.
taco. Taco é uma comida mexicana. Acho que vou levar também. Assim eu posso ter mais opções no meu food truck. O que mais temos aqui? Pizza! Eu não vendo pizza no meu food truck. Panqueca! Outro pão de hot dog. Uma espiga de milho. Eu adoro milho, você gosta? Eu gosto de comer milho na praia, com manteiga e sal. Será que eu levo milho? É, acho que posso levar. Assim tenho mais opções para os meus clientes. Milho, milho, milho. O que mais temos aqui? Olha, uma coxinha de frango. Eu adoro. Mas vou deixar. Acho que já temos o suficiente. Vamos comigo preparar? Então vamos. Chegamos! Agora vou preparar o seu hambúrguer. Vai ficar uma delícia. Vou pegar os ingredientes no carrinho. Comecemos com o pão. Tomatinho. Alface. Uma carninha. Eu não trouxe o ovo porque você não pediu um X-egg, você pediu um X-salada. No X-salada temos tomate, alface e carninha. E queijo. Outro queijinho. Outro alface. E o último pão. Está pronto! O seu hambúrguer ficou uma delícia! Como será o pagamento? Aceitamos Pix, dinheiro ou cartão. Tome o seu hambúrguer. Ficou uma delícia! Você tá ouvindo? É o vento! Ele já tá chamando a gente para a próxima aventura. Você quer vir comigo? Ótimo! Então bora pro próximo vídeo. Tchau!